Um dia, Manuelson de Pesqueira disse: quando o poeta Adhemar Salles estudou filosofia, igual a Roberto Carlos, dentro da agronomia, mas para minha alegria, o Salles é escritor. Já eu sou agricultor, sou fã da literatura e vivo da agricultura. Sou um índio pé no chão, que nunca tive o direito de andar na contramão. Essa vai para o poeta Adhemar Salles e todos de Pesqueira. Manuelson de Pesqueira. Um dia, Manuelson de Pesqueira disse: quando o poeta Adhemar Salles estudou filosofia, igual a Roberto Carlos, dentro da agronomia, mas para minha alegria, o Salles é escritor. Já eu sou agricultor, sou fã da literatura e vivo da agricultura. Sou um índio pé no chão, que nunca tive o direito de andar na contramão. Essa vai para o poeta Adhemar Salles e todos de Pesqueira. Manuelson de Pesqueira.